Será que eu volto? Nossa, eu não sei quem que é, meu Deus do céu. Eu não sei quem que é. Ai, que ódio aqui, ó. Tá transformado aqui também. Nossa, mataram o vermelho. Será que 15 segundos é muito pra duração de um metamorfo? Beleza, galera. Estamos aqui pra mais um vídeo de Among Us. E hoje estamos com o tema Sala Segura, galera. Exatamente. Chamei os membros pra jogar lá pelo Discord. Então, ó, link na descrição. E se torne membro aí se vocês quiserem, beleza? Enfim, temos aqui várias pessoas com o nome de salas do Skeld. Ó, impostor, pode se revelar. Você vai ser metamorfo. Então, ele vai poder se revelar, porém, vai ser um metamorfo que tem aqui a configuração, ó, de apenas 15 segundos de tempo de duração, né? E 5 segundos aqui pra recarregar a habilidade. E vamos começar, então. Espero que vocês gostem do vídeo. Já deixa o like, comenta e simbora. Começando, galera. Tripulante. Ai, nossa, dá pra colocar, sabe o quê? Dá pra colocar o guarda, né, mano? Que da hora. Bom, eu já vou fazer essa taskzinha aqui. O impostor, ele vai se revelar. A gente tá com 1 de velocidade. Opa! Ok, Oceano, tá bom, corre! Não precisa apertar, não. Ah, tá bom, pode apertar, vai. É que já se revelou lá. Ok, opa, é Oceano. Lembrando que ele é metamorfo. Então, tomem cuidado. Xenofobia. Ai, mano. Bom, ó, temos aqui, né? Eu sou o armazenamento, quer dizer que eu posso ficar protegido lá pra baixo, lá. Temos o depósito também. Segurança, o Jojo que tá de ADM. Miss que tá de ADM também. Thiago tá de arma. É, armas, né? O Leozinho tá de café. Café, esqueci na cafeteria. Temos outro de admin. Outro admin e outro admin. Ah, eles combinaram. Não foi? Eu acho que eles combinaram de todo mundo ser admin, galera. Eu tô achando, viu? Eu escutei, eu vi ali um negócio ali no chat deles ali falando assim, ah, vamos todo mundo de ADM. E eu acho que a maioria concordou com isso aí. Mas tudo bem. Onde eu tenho task? Ai, armazenamento não é mais armazenamento, é depósito, né? Bom, eu, assim, dá pra entender que aqui é armazenamento, mas se ele quiser me matar, ele pode me matar, né? Porque o nome é depósito. Mas não sei, não sei. Não sei, acho que não vai matar, não. Acho que não vai matar, não. Acho que ele, o cara vai entender. Bom, já tô aqui, ó. Protegido, mas não tô mais. Ó, o ADM aqui, ó. Adminho verde, né? Tem outro. Quer dizer, tem outro não, né? Tem o depósito ali, porque eu sou armazenamento. Ih, correu, correu, correu. Eu tenho escudos. Tem todas as tasks, galera. Tá no máximo de task aqui pra dificultar mesmo, tá? Vamos ver como que vai fazer isso aqui, ó. Mano, tô em choque, galera. Eu tô em choque, mano. Fazer esse upload rápido. Será que se eu ficar com o nome escondido, pode ser que não pense que eu sou armazenamento? Tem essa chance, né? Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Nossa, elétrica. Ó, aqui, ó. Tá transformado, tá transformado. O problema é que tá tão rápido pra transformar, destransformar e transformar de novo, que é meio difícil, né? Nossa, eu quase reportei. Eu quase reportei no automático. Aqui, aqui e aqui. Beleza, será que eu volto? Nossa, eu não sei quem que é, meu Deus do céu. Eu não sei quem que é. Ai, que ódio aqui, ó. Tá transformado aqui também. Nossa, mataram o vermelho. Mano, será que 15 segundos é muito pra duração de um metamorfo? Porque pela velocidade, 5 segundos eu acho que é muito rápido, entendeu? Nossa, tá mano, tem coisa em tudo quanto é lugar, galera. Tem o depósito ali. Nossa, tem coisa em tudo quanto é lugar, mano. E o cooldown tá em 15 segundos também. Então se a gente vê matando, a gente já fica esperto já. Que é 15 segundos pra ele matar de novo. E ele pode usar o duto normalmente, né? Cadê, ó? Ixi, o depósito sumiu, mano. Nossa, pior que eu tenho scan pra fazer, galera. Vocês estão entendendo que eu tenho scan pra fazer, mano? Bom, pelo menos eu já, ó. Nossa. Nossa, pera aí. Gente, se eu terminar essas duas testes, acabou. Ah, quer dizer, acabou pra mim, né? Acabou assim, no sentido positivo da palavra. Será que eu fico escondido aqui? Eu posso ficar escondido aqui, né? Aqui, ó, pra não aparecer meu nome pra lá. Ai, morri. Ai, que ódio, mano. Eu vi a roupinha bugada. Olha lá, eu vi a roupinha bugada lá. Aí eu percebi que... Olha lá, andando moonwalker, olha lá. Coisa louca. Ih, olha lá, se transformou de novo. Se transformou em mim. É porque não reportou, né? Daí mostra que eu tô vivo pra transformar ainda. Ó o depósito. Mano, Thiago Arma. Ó, o Thiago Arma tá protegido, tá protegido. Eu vou terminar minha task. Terminou aqui? 6, 5. Nossa, faltou... Não! Não acredito. Não acredito nisso. Nossa, mano, eu ia terminar mais uma taskzinha ali, pelo menos. Mas daí sobrou dois, um caiu. Qual que é a chance? Um caiu. Vamos lá, então, galera. Começando mais... Ixi, o Aruan caiu, mano. Acho que
acho que o Aruan não tá bem não, né? O Aruan, ele não está bem, mas tudo bem. Tripulante, menos um. Putz grila, pra ajudar, né? Agora tô de cafeteria, galera. Quem quer? É o depósito. Ai, é o branco. Tá bom, tá bom, tá bom. É o branco. Mano, eu já vou ficar esperto. Ele vai apertar o botão lá, né? Ou não? Apertou. Pelo menos já terminei uma parte da task ali, né? Opa, é o branco, então. É o branco? É o depósito? Pera aí, eu sou... Como assim eu sou hino nacional? Pessoal, mano, o pessoal é meio louco das ideias, né? Já sabemos que é o Dopsy. Tudo bem. O Eric nem sabe quem é. Ué, não entendi. Quem é o impostor? Ué, então tá certo, olha lá. Vou te matar, Chaves. Não tô entendendo. Ah, eu não... eu realmente não sabia que era o Dopsy, né? Gente, mas eu não preciso saber quem esse é o Dopsy. O cara é louco das ideias, mano. Não, não é possível, galera. Não é possível, os caras é louco das ideias. Eu só preciso saber a cor só e acabou. Tudo bem, simbora, simbora. Terminar ali, ó. Lembrando que são 15 segundos de cooldown, hein. Então logo já vou precisar voltar aqui, ó. Aqui, aqui e aqui, beleza. Como eu acho que ele foi lá pra esquerda, eu vou fazer as tasks aqui da direita. Tomara, né? Tomara, na verdade. Porque, ó, chegou aqui, agora é complicado, hein. Não tem saída aqui, não. Aqui não tem saída, não. Chaves foi, voltou, ó lá. Eu tenho que ficar esperto com a roupa bugada, galera. Essa é a chave do sucesso, viu? Ficar esperto com a roupa... Transformou ali, eu tenho certeza. Transformou ali que eu tenho certeza, tenho quase certeza. Mas se bem que também eu não vi o negócio no chão, né? Ó, o corpo morto aqui. Vai, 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 vai. Ok, pelo menos eu sei que esse daí não é um impostor, né? Sabemos. Mas, gente, o Dopsy chega aqui e mata. Prum, daí eu saio vivo. Beleza, vai, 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 Vini. Ai! Nossa, eu jurava que ele era um impostor, cara. Jurava que esse João... Ó. Não, não é. Não tá transformado. Mas tem dois corpos mortos ali, ó. Aqui. Beleza. Sai, Vini. Que não sei se é o Vini. Meu Deus, ele chegou muito perto, mano. Que susto que eu tomei. Tem dois corpos mortos um do lado do outro, mano. Eu tinha subido ali, só tinha um só, né? Aí agora eu desci, tem dois. Tá aqui, ó. Ó, tá lá, transformadinho. Beleza. Toma muito cuidado, mano. Acho que vai ser muito difícil ganhar isso aqui, galera. É muito difícil, mano. A gente não saber quem que é quem. Tem que ficar fugindo de todo mundo. Não sabe onde a pessoa tá. Ainda bem que eu não tenho gasolina pra fazer, cara. Gasolina dá trabalho, viu? Tá ali, ó. Outra dica ali de... Aqui, ó. Outro rastro. Calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Agora eu tenho isso aqui e duas tasks na elétrica. Ai, desviar energia pro arsenal. Bom, pelo menos é do lado da minha sala... Ai, é do lado da minha sala segura. Ai! Ok, não era ele. Ai, download, mano. Nossa, verdade, esqueci do download. Tem um upload ainda ali no meio da... Ai, eu vou morrer, mano. Vai. Terminou. Faz isso aqui, beleza. Bom, ainda assim é do lado, mas isso aqui são 10 segundos, galera. 10 segundos isso aqui é muito tempo. Ai, mano, eu fiquei quieto porque eu sabia, ainda fui pra baixo ainda pra desviar dele, mano. Olha o João ADM aí, ó. Nossa senhora, corre, João. Isso, Vini! Nossa, que tristeza, eu tava quase terminando, cara. A hora que eu vi ali, eu falei, mano, vou desviar porque eu tô achando que é. Tipo, não tava nem bugado nem nada, foi só um sentimento mesmo. Pera aí, vou terminar isso aqui agora, boa. É, eu terminei minhas tasks. Ah, que tristeza, mano. É muito difícil, cara. Mas estamos subindo de nível, né? O importante é isso. Estamos farmando também. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui, ó, de corredor, galera. Vou colocar de corredor, mano. Pronto, vou chamar a galera. Será que eu consigo esconder meu nome? Não consigo, né? Não consigo. Olha lá, storage. Eu vou iniciar aqui, ó. Eu vou iniciar pro pessoal não ver, ó. O pessoal não ver. Olha lá. Não sei nem se tá todo mundo certo, galera. Mas eu vou confiar, vamos confiar. Tripulante. Ah, ia ser sacanagem eu cair no impostor. Beleza, tripulante, mano. Será que o pessoal vai me matar, mano? Meu nome é corredor, mano. Se eu tiver no corredor... Qualquer lugar que não tá mostrando o nome ali embaixo, ó. É corredor, ó. Corredor. Eu acho que eu tô muito seguro. Ai, mano. Vamos ver. Apagaram a luz. Safado. Tô no corredor. Aí, não tô mais. Mano, que safado quem apagou a luz, mano. Nós não sabe nem quem que é o impostor, mano. Achei que o pessoal ia apertar o botão. Alguém tem que fazer a luz, mano. Eu vou apertar o botão. Será que o impostor deve estar lá? Opa. Aperta o botão. Aperta o botão, mano.
Vamos ver. Quem é o impostor? Vamos ver se... Não pode sabotar, mano. Que susto, olha lá. Alguém morreu? Ninguém morreu, né? Sou inocente. Fiz scan. Quem é o impostor? Nem entraram no duto, não. Eu não sei quem é. Eu. Ah! Então, beleza. É o Rosa. Não. Sabotar a luz ali, pra mim, foi o menor dos problemas. Esqueci que era tema. O cara tá com o nome de admin e esqueceu do tema. Ai, mano, esse pessoal não tem como não, mano. Não tem como não, mano. Vamos lá. Quem tá aqui, ó? Temos história de enfermaria, arma, ADM, café e cantina. Caramba, os caras... Mano, os caras tá... É que os caras tão em cal. Eu sei que tem uma galera em cal. Isso não estraga, ainda bem. Mas é... Eu acho que a galera tão combinando de colocar os nomes, mano. Vamos ver. Tá fazendo aqui. Mano, ninguém comentou nada do meu nome de corredor, mano. Ninguém. Até agora também ninguém fez isso, né? Ai, mano, não é possível. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. É o Rosa, né? Eu até esqueci quem que é o impostor, meu Deus. É, mas ele também é o... Ó. Corredor. Em download aqui, né? Ai, meu Deus. Que tenso, galera. Que tenso. Calma aí. Aqui. Ai, vou ficar no corredor, galera. Vou ficar um pouquinho aqui. Olha lá, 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 lá. Passou. Ah, mas não me matou. Ai, tem gasolina. Corredor, hein? Corredor, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Eu vou sair daqui. Pera aqui. Mano, ninguém comentou nada, mano. O pessoal tá achando que pode... Ah, eu amei colocar isso aqui, mano. Meu Deus, adorei, cara. Vamos ver. Mano, eu acho que não vou me matar mesmo. Oh! Opa, tô no corredor. Ai, tô no corredor. Mano, quanta sala segura que eu tenho, né, galera? Não é nem sala, né? São corredores mesmo, literalmente. Tá, eu tenho que... Opa. Deixa eu atravessar. Mano, será que ele não vai se transformar? Aqui, ó. Oh, mano, ai, eu tenho essa gasolina pra fazer, mano. Isso aí que vai me quebrar, cara. Fazer gasolina é muito perigoso. Que é muito tempo aqui, depois muito tempo aqui. Daí muito tempo aqui, depois muito tempo aqui. Daí, tipo, é muito tempo parado em vários lugares, mano. Se uma das salas, pelo menos, fosse uma sala segura minha, é uma coisa, mas não é. Beleza. Ih, reportaram. Ele mesmo reportou? Que merda. Ai, mano, matei. Ah! Pelo menos é honesto. É honesto, galera. Pode votar, né? É, infelizmente será ejetado. Eu já fui também. Como assim? Ai, mano, mas ele não me matou, galera. Eu achei que eles iam falar, ué, mas corredor não é sala, né? Ia me matar, por fim, não me matou. Ai, mano, foi muito bom, galera. Foi muito bom. E tamo farmando, né? Aí, ó, level 18, vamos ver quanto. Ó. 3, não. 3. Mano, mandamos bem, hein? Logo a gente tá farmando tudo.